De cena e produção, sou aluno finalista do terceiro ano do curso de teatro. Eu participo nesta peça como responsável precisamente de produção. A todas as áreas está pensado a nível de plano curricular, está pensado para que os timings batam entre as aulas e depois estes exercícios de produção que de facto nós conseguimos, todas as áreas, pormos de facto em prática aquilo que vamos aprendendo na teoria. De figurinos. Acho que este trabalho tem sido muito interessante porque, primeiro, estamos a abordar uma época que não tínhamos abordado até agora, e para nós está a ser um trabalho de estudo muito interessante. Aprendemos os costumes e a forma de estar e vestir desta época, nos anos 20. Depois, este trabalho passou muito por alugar peças a guarda-roupas em Lisboa e mesmo ao Teatro Nacional de São João. No fundo, queremos tudo o bem deste espetáculo e acabamos a nossa licenciatura em grande. Nós partimos de propostas de uma conversa com o encenador, em que ele mostrou as suas intenções, partimos para propostas individuais e depois de as termos apresentadas, criamos uma proposta conjunta entre todos e agora, depois de aprovada, estamos na fase de concepção e de construção e de montagem. É realmente muito bom, é a única escola que nos permite uma produção desta envergadura, nós aprendemos muito uns com os outros, é realmente trabalhar em equipa e conseguir conceber um espetáculo inteiro e perceber estarmos realmente dentro de todas as áreas que é preciso num espetáculo e é estarmos realmente em ação com tudo e aprendemos muitíssimo. Acho que é incrível a oportunidade que temos aqui de trabalhar. A Gabriela vai estar vestida de preto. É noite. O objetivo neste trabalho é essencialmente que nós sejamos o mais autónomos possível, ou seja, quanto menos houver intervenção por parte dos professores coordenadores, neste caso, de luz, melhor. Por acaso, por força das, simplesmente por uma questão de opções de encenação e mesmo opções minhas de não se justificar dramaturgicamente na peça, não aplico quase nada do que dei este ano, ou seja, houve trabalhos que eu já realizei este ano bem mais complexos e bem mais, digamos, com mais elementos, por exemplo, robôs, com muito mais robótica, com muito mais complexidade do que propriamente este. O trabalho do terceiro ano acaba assim por complementar as produções que se passam aqui no terceiro ano. Sempre vai haver coisa que está para acontecer.
quando trabalhamos com várias áreas, como cenografia, direção de cena, figurinos, luz e som, temos uma noção total do espetáculo e acabamos por ficar com uma noção de como é que lá fora aquilo funciona, como é que se constrói um espetáculo com toda a gente, com o trabalho de todos. E é muito bom trabalhar em conjunto com os nossos colegas e perceber as ligações que existem e como é que temos que coordenar tudo. Porque temos alguém de fora que pega no nosso trabalho, pega nos estudos que nós já fizemos, aquilo que nós já temos vindo a trabalhar dentro das salas e dá-nos liberdade e oportunidade de pôr os nossos conhecimentos em prática, porque é disso que se trata uma produção. Não é tanto para aprender, claro que se aprende porque se aprende sempre, mas também é aplicar aquilo que já nos foi transmitido. Mas há uma coisa que eu só queria salientar, que é, nós já fizemos outras produções, ou seja, cada fim de semestre fazemos uma produção e nós temos sempre pessoas de fora que vêm, não são propriamente professores. O que normalmente a escola faz é contrata sempre um assistente de encenação que já foi aluno ou que já sabe como é que as coisas funcionam. E é professor, né? Professor. Que é o caso do Calatrei, não é? E ele funciona também como intermediário. E isso sim ajuda, porque nós já tivemos outras encenações exteriores, mas... E é muito interessante ver a relação, pelo menos de interpretação encenador, portanto a turma de interpretação com o encenador, porque ele não sabe o que é que há de esperar de nós, mas nós também não sabemos o que é que vamos esperar dele. E então é sempre este... Há sempre um tentar apalpar o terreno e perceber como é que um e outro trabalham para fazer confluir as forças, vá, e é mesmo isso. É uma primeira experiência minha com a casa, em termos de exercício final de alunos, e está a ser uma experiência muito gratificante, se bem que para mim exige um esforço grande de organização e de divisão de trabalho, mas esta turma é particularmente dotada, tanto a nível da interpretação como a nível da cenografia e dos figurinos. Eu acho que é o culminar de um percurso que os alunos têm ao longo de 3 anos e, portanto, deve-se julgar enquanto tal, enquanto exercício, eu acho que é importante. E para mim, enquanto fazedor, é um contributo de alguém que não acompanhou todo o percurso académico destas pessoas, e que agora lhes pede os possíveis e impossíveis, sem saber sequer qual é o percurso que eles tomaram aqui dentro. Mas esta peça também permite isso, quer dizer, no sentido em que é um bocado o questionamento dos cânones e a revisão da matéria dada, porque também é uma peça que concilia géneros, para além da questão fundamental de improvisar, não improvisar. Arrisca o drama, a comédia, a farsa, o melodrama, a ópera, inclusive, e portanto, essa multiplicidade de meios que este espetáculo exige parece-me bem para o culminar de 3 anos pedagógicos.